Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam bem, pessoal. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, quero atualizar algumas orquídeas. Plantei algumas orquídeas aqui no meu pé de pocã. Trouxe para cá também alguns dendróbios, alguns cachepôs que eu tinha lá dentro do orquidário. Aí eu trouxe para cá para eles pegarem chuva, pegarem mais vento, mais ventilação, né? E onde elas podem pegar um solzinho aí filtrado debaixo aqui da copa dessa árvore. Agora é época, né? Os dendróbios estão nascendo várias mudas e estão com brotos muito lindos. E essa daqui já vai florir, gente. E também plantei mais dois cymbidiums direto na terra. Também quero mostrar para vocês um dendróbio cheio de cake, gente. 14 cakes num pseudobulbo só. E também, gente, tem o meu oncidium chuva de ouro, que de um pseudobulbo antigo deram 6 mudas, gente. Então, se você está chegando aí, já deixa seu like, se inscreve se ainda não é inscrito e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui que eu posto toda semana. Primeiro eu vou mostrar para vocês lá os cakes, as mudas que nasceram, é lá no meu pé de xaxim. Depois eu volto aqui mostrando as orquídeas que estão aqui. Vou mostrar para vocês aqui duas coisas que eu achei aqui no xaxim, que eu achei bem interessante, pessoal, de mostrar para vocês. A primeira delas é o meu oncidium chuva de ouro. Olha só que coisa mais linda, gente. Olha quantos brotos novos. Contei aqui, pessoal, tem 6 brotos novos nascendo. Esse pseudobulbo antigo aqui, ó. Aqui já tá até secando, ó. Esse aqui é um oncidium que ele estava muito para baixo aqui no xaxim. Eu tirei ele daqui, ó. Porque minha intenção era tirar, colocar um pouquinho mais para cima, porque ele estava muito abaixo aqui. Tem um dendróbio aqui na frente, ó. E ele estava muito abaixo aqui do xaxim, então eu quis colocar um pouquinho mais para cima. E esses dois pseudobulbos aqui, ó, que estão mais embaixo, eu não consegui tirar. E para minha surpresa, olha o que que deu no pseudobulbo, bem na base do pseudobulbo antigo. Olha só que coisa mais linda esses brotos, gente. Deixa eu ver se eu consigo focar para vocês. Olha as raizinhas. Olha como ele tá bem desidratado já, mandando as energias aí para esses novos brotos, né? Não imaginei que ele ia brotar assim, dessa maneira, com tantas mudinhas, né, gente? Olha só essas raízes, coisa mais linda. Secou esse pseudobulbo aqui antigo, ó. E esse aqui tá bem já desidratado, né? Por mandar aí todas as reservas de energia para essas novas mudas, né? Eu espero que se desenvolva e eu vou mostrando para vocês. E essa outra aqui tá cheia de mudas também, se desenvolvendo muito bem, olha só. Olha que lindo esse broto aqui também. E outro que eu quero mostrar para vocês é esse pseudobulbo aqui, ó. Agora é de manhã, tá pegando um solzinho aqui. E olha quantos cakes, gente. Eu contei que tem 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Olhem só. Os cakes já, as mudinhas já com bastante raízes, né? Só que tem que deixá-las ficarem bem maior. O pseudobulbo também já tá bem desidratado, né? Pensem só em mandar toda essa energia aí para esses cakes, para essas mudinhas novas. É natural que ele se desidrate, né? Aqui pega um solzinho da manhã, ó. E depois o resto do dia vai pegar sol só lá no final da tarde. Acredito que deva ter sido por isso que deu tantas mudinhas assim, né? Ele pega assim um solzinho da manhã e um solzinho da tarde. É de um pseudobulbo antigo, ó. Já faz tempo que tá aqui. Esse aqui floriu bastante, até mostrei pra vocês. Esse aqui é o dendróbio nobile, gente. Não usei nada aqui, gente. Somente aí os nutrientes da natureza, né? Que fez com que ele se desenvolvesse assim e desse tantas mudas. Achei bem interessante e legal para mostrar para vocês, porque eu nunca tinha visto tantos cakes assim.
Os dendróbios são bem comuns de botar mudas, né? Mas a quantidade que deu me surpreendeu. Então, gente, eu tenho esse meu pack de hipocã. E aí eu coloquei alguns vasos por aqui, pendurei. Plantei algumas orquídeas também. Olha aqueles cakes que eu falei pra vocês, ó. Olha como é tão lindo aqui, ó. Faz alguns dias que eu retirei e plantei aqui esses dendróbios. Esses aqui já fazem mais tempo que estão aqui. Inclusive, esses aqui eram pseudobulbos que estavam pretinhos com o fungo. Aí eu resolvi tirar lá da frente, mas fiquei com pena de botar fora. Aí eu amarrei aqui os pseudobulbos e não é que eles brotaram, gente. Então os dendróbios é bem fácil aí de dar aqueles fungos nas folhas, mas nem por isso ele vai deixar de desenvolver, né? Aqui também, ó, coloquei também um corte de catleia aqui também pra ver se vai pra frente. Olha só como tá esse dendróbio aqui, ó, ó as folhinhas caindo, ó. Esse aqui é o meu Tisciflorum, eu coloquei eles aqui e olha só como tá lindo esses brotos nascendo, gente. Tem 3 brotos já. Bem desenvolvido já aqui, ó. E aí eles pegam aí o solzinho bem fraquinho da manhã. E aí o meu pé de hipocã, ele faz um sombreamento, né? Não deixa pegar o sol direto, né? Pendurei o meu dendróbio Densiflorum também. Olha que linda essas mudas. E o Densiflorum deu mais mudas ainda. Tem 2 nascendo aqui. Tem mais esse. Então 3, 4, 5... E 6 ali, ó. E 7 aqui. Deu 7 mudas do Densiflorum. Trouxe eles pra cá. Pra pegar mais ventilação, né? E no inverno eu vou deixar eles assim mais no sol direto ainda. Agora é claro que não dá pra pegar, né? Esse sol mais forte aí do verão. Aí eu pendurei eles mais pertinho aí das folhas pra elas fazerem um sombreamento, né? Aqui tem outro também, isso aqui é uma intermédia que eu plantei faz pouco tempo. Essa aqui eu ganhei da minha amiga Lunalva, aqui de Caxias. Se eu não me engano, essa aqui é Miltonia Regnelli. E eu perdi a minha dessa aqui, gente. Ela me deu essa muda aqui e essa outra aqui. Aí eu plantei uma aqui mais na frente e a outra lá atrás, ó. Já faz aí uns 3, 4 meses. E ela vai florir, ó. Se eu não tô enganada, é a Regnelli. Depois eu mostro pra vocês. Fazem aí uns 3, 4 meses que eu plantei aqui. E já vai florir. Ali também, ó. E essa aqui, tem que cortar esse galho aqui na frente. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Olha como tá lindo aqui. Já bem enraizada aqui. Nesse tronquinho, ó. Tanto de raiz já. Se agarrando, né? Ali na árvore. O cultivo na árvore é maravilhoso, né, gente? Quero ver se eu coloco mais orquídeas aqui. E se elas se adaptam aí no meu inverno, né? Que é bem rigoroso. E trouxe pra cá também a cheirinho de coco. Já deu só uma florzinha esse ano pra mim, gente. Vou mostrar pra vocês. E aqui, eu acredito ser brotos novos saindo. Ela tava bem judiadinha esse inverno. E aí eu falando aqui com o dono de orquidário, ele disse assim, coloca na árvore, pendura lá fora, porque ela gosta disso. Ela gosta de chuva, ela gosta de frio, sol. Pendura aí numa árvore que tu vai ver que como ela vai gostar. E realmente, já se desenvolveu bem e já tá cheinha de brotos novos, ó. E olha ali, ó. E olha ali um ninho de passarinho, gente. Coisa mais linda. Os passarinhos amam fazer ninho aqui no meu pé de hipocã. Também trouxe pra cá, gente, o meu dendróbio gatum. Deram 2 mudas, estão bem bonitas, já bem desenvolvidas, emitindo já raízes, já estão grudando ali na telha, ó. O dendróbio gatum sunrei, ele é muito rápido para se desenvolver os pseudobulbos. Tá muito bonito. E plantei aqui também mais 2 cimbídeos aqui nesse pneu. Fiz um replante igual, gente, tem um vídeo aí do meu substrato, minha adubação. E como eles tinham bastante pseudobulbos já sem folhas, antigos, eu deixei alguns e uns 2, 3 eu plantei aqui do ladinho, pra ver se brota. Eu
tenho uma playlist completa aqui no canal sobre o cultivo dos cimbídeos, o substrato que eu uso, a minha adubação. Convido vocês a assistir. Vou deixar no final desse vídeo aqui, tá bom? Então, era esse o vídeo que eu queria compartilhar com vocês. Obrigada a todos por ficar até aqui. Gratidão. Fiquem todos com Deus. Uma ótima semana. E até mais, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!